16. Meus primeiros passos para a liberdade. A Operação Haque e um policial entre os presos. Kombita estava em constante movimento. Escutamos no noticiário que Jerry, o norte-americano que vigiava a prisão em nome do governo dos Estados Unidos, depois de ter trazido uma visita de senadores norte-americanos para inspecionar o cárcere. Mais uma batalha que eu havia ganho. Tudo o que acontecia lá fora fazia eco em Kombita. O exército da Colômbia lançou uma operação contra as Farc, chamada Operação Haque, e conseguiu resgatar 3 norte-americanos, assim como a franco-colombiana Ingrid Betancourt. Além de 5 militares, nessa operação, o comandante César das Farc e seu segundo, conhecido como Gafas, foram enganados e os sequestrados foram libertados. A Torre 1, ocupada pela guerrilha, empalideceu ao escutar a notícia. Com ela, os guerrilheiros presos se despediam da possibilidade de serem trocados pelos sequestrados. No pátio, apenas rostos tristes e olhares perdidos, enquanto eu, na solidão, não baixava os braços e continuava minha luta espiritual. O tráfico tem sido o rei dos males, tanto na sociedade colombiana como na norte-americana. Por trás de muitos dos lares que são destruídos nos Estados Unidos, está, na maioria, é também ela, em muitos casos, a responsável pela ocorrência de tiroteios em escolas ou pelos problemas psiquiátricos de grandes executivos, cujo consumo os destrói. A isso se somam os acidentes de trânsito provocados por ocupação do sistema de saúde de casos relacionados com cocaína e seus derivados, como crack, e também o aumento da criminalidade nas ruas. Por trás de muitos que se vê no mundo, está a Eu me pergunto, o que acontecerá no dia em que a cocaína colombiana não chegar aos Estados Unidos? A prisão enfrentava um novo problema. Um capitão de polícia em atividade foi confinado em Kombita. Como prisioneiro nos pátios, o comeriam vivo. Por isso, a direção resolveu enviá-lo ao pavilhão de recepções. Mas havia outro problema. Ali estava Popeye, que pertenceu ao de Medellín e, sob o comando de Pablo, o major Rosas, subdiretor do presídio, e o capitão Acosta, comandante da vigilância, tranquilizaram o capitão da polícia. O próprio diretor do presídio, Dr. Humberto Castillo Rios, garantiu que Popeye o respeitaria. A grade abriu-se e aquele homem, de uns 38 anos, moreno escuro, entrou timidamente, trazendo uma mochila nas mãos. Ao ver sua atitude, saí cordialmente para encontrá-lo e quebrei o gelo. Capitão, seja bem-vindo ao recepções. O homem estava completamente surpreendido. Olhou-me nos olhos, sem entender como eu, estando isolado e sabendo que ele era um capitão da polícia, podia tratá-lo daquele modo. Cordialmente, mostrei-lhe sua cela e fui preparar-lhe alguma comida. Tive a delicadeza de convidá-lo a ver pessoalmente como a esquentava, a fim de que pudesse comer sem medo. Sua surpresa aumentou ao ver como eu aproveitava o bule do café para ter um bom prato de arroz com frango quente. Sentou-se em minha mesa e comeu com gosto, o que me deu muita alegria. Contudo, meu coração se sentia triste, porque ia passar outro Natal sem um pedaço de pudim, e menos ainda, um bom peru. Mas então, o maravilhoso se fez realidade. Sabe-se bem que é quase impossível um guarda deixar entrar alimentos em Kombita. Em La Picota, em La Modelo e em muitos outros presídios nacionais, a entrada de comida é normal, mas em Kombita não. Era proibida. O capitão terminou de comer e me disse: Popeye, você gosta de pudim e de peru? Claro, capitão Medina, respondi forte no ato. Ele levantou-se de sua cadeira e, a passos largos, foi buscar sua mochila, da qual tirou 2 recipientes plásticos, um com pudim e outro com peru. Essa comida era um grande tesouro em Kombita, e o capitão a estava me oferecendo com respeito e generosidade. Eu, em minha confusão, não sabia o que pegar primeiro,
se o pudim ou o peru. Só sabia que aquele pudim com uvas passas deleitava muitíssimo meu paladar. As bênçãos do bom Deus não paravam de chegar ao meu pátio. O capitão Medina era uma figura completa, além de um excelente ser humano. Sobre todas as coisas, amava a sua Polícia Nacional. Sua estada foi curta. Contou com a sorte de ter sua família por perto. Sua esposa era suboficial da polícia, também um excelente ser humano. Mas, como nada é perfeito, também aprendi que a polícia era elitista, pois não permitia que um oficial se casasse com uma suboficial. A esposa de um suboficial é aceita ou rejeitada pelo alto mando, mas o capitão tinha se enamorado de uma mulher, não de uma patente. Quando o capitão se foi, o guarda me disse: "Pô, pai, que estranho terem enviado um capitão da polícia a uma prisão de alta segurança por tamanha bobagem." Eu não respondi nada, porque sabia que ele não me entenderia ou pensaria que eu estava louco. Para mim, a resposta era simples. O bom Deus tinha enviado um anjo para me trazer pudim e um pedaço de peru na noite de Natal. Nós, humanos, não entendemos os caminhos de Deus. Agora, o próprio Deus tinha escolhido um oficial da polícia para me dar uma nova lição de vida e de humanidade. Quando eu estava na Torre 2, chegou um major da polícia e, de imediato, foi jogado à matilha. Esse senhor chegou assustado e fui ao seu encontro para apoiá-lo, enquanto o cachorro do Obiedo foi roubar-lhe os cartões telefônicos. O homem ia dá-los a mim, mas respondi-lhe que não tinha de me dar nada pela ajuda. Fiz amizade com o major Dario com a única intenção de cuidar dele e de que não fossem lhe faltar com o respeito. Esse bom ser humano chegou à Cômbita para terminar sua condenação por ter se relacionado com um narcotraficante de pouca importância. Em Cômbita, podia-se facilmente encontrar bandidos que esse major enviara para lá para cumprir penas de 40 ou 60 anos. Por sorte, porém, nenhum deles estava no pátio. Em pouco tempo, ele, como tantos outros, saiu em liberdade. Mas eu, como sempre, segui sendo prisioneiro. Lições do Padrezinho. O ódio é um sentimento forte como o amor. Enquanto odiamos uma pessoa, continuamos atados a ela. Só o perdão nos leva a ter paz interior. Eu sabia que meu coração ainda estava cheio de ódio, mas também sabia que tinha de trabalhar nele, e foi o que continuei fazendo, com o apoio das psicólogas do presídio. Lembro-me da primeira vez que um sacerdote se interessou pelo meu caso e aconselhou-me a rezar um Pai Nosso todas as manhãs por meu pior inimigo. "Ai, padrezinho, você está louco", respondi-lhe. "Não, meu filho, o louco é você." Não obstante, as palavras dele me fizeram refletir, e no processo de escolha de qual de meus inimigos tinha mais poder sobre a minha vida, chegou à minha mente Dom Berna, pois naquela época, Carlos Castanho já estava morto. Atentando ao conselho do padrezinho, todas as manhãs ao acordar, religiosamente, orava por Diego Fernando Murilo Berrarano, vulgo Dom Berna. 2 anos depois disso, encontrei-me dormindo cabeça a cabeça com um poderoso chefão. Andando por esse mundo, tinha compreendido que a vida não segue em linha reta e que saber viver é uma arte. Tinha sobrevivido para saber que há um bom Deus que me ama e cuida de mim. A cada novo dia que me levantava, tinha uma bela sensação. Sentia que minha alma estava se curando. Sonhava sempre com minha liberdade. Levantava-me muito positivo, com o propósito de cuidar da minha boca para não ofender nenhum guarda e para saber que, se me ofendessem, não devia responder. A cada dia que passava, por milimétrico que fosse o movimento, seguia a caminho da porta do presídio que me conduziria à liberdade. Por pura e mera casualidade, li essas palavras em alguma parte. A tribulação produz paciência, a paciência produz virtude firme, a virtude firme produz esperança e a esperança não desfalece. Aferrei-me à esperança durante esses longos anos. Não tenho medo, apesar de todas as pessoas que sabem que me encaminho para a liberdade dizerem: "Pope, vão te matar lá fora."
Isso já não me preocupa, porque sei que o meu espírito guerreiro me manterá em pé e que cada dia que eu conseguir enganar meus inimigos será uma nova vitória. Sei que a minha fé me manterá em pé. Faltando pouco mais de 2 anos para minha saída, consegui sentir-me vitorioso depois das batalhas vividas contra o Estado, os narcotraficantes, os guerrilheiros, os delinquentes comuns e os traidores. Sobretudo, consegui sentir-me livre do ódio. Sei que tenho experiência e coragem para seguir em águas turbulentas, mas tenho mais certeza ainda de que jamais voltarei a conspirar para assassinar ninguém, porque a vida é sagrada. Agora, tenho as melhores ferramentas para controlar minha personalidade. A aventura que uma vez procurei chegou ao fim. Depois de mais de 2 décadas de encarceramento, encontrei o tesouro que tanto buscava, minha paz interior, minha espiritualidade. Hoje, sinto que o meu futuro realmente começa a se construir e que trabalho nele a cada dia. Hoje, posso repetir com Santa Teresa d'Ávila: nada te perturbe, nada te espante, tudo passa. 17. A liberdade. O 480 de Popeye. Havia um sonho difícil de alcançar, a minha liberdade. Em julho de 2013, com a valiosa ajuda da minha defesa, pedi ao presídio o 480, que é o primeiro passo para iniciar o processo de liberdade. Reuniu-se o Conselho de Disciplina, liderado pelo diretor do presídio, com o subdiretor, o comandante de vigilância, o assessor jurídico, as psicólogas, as professoras, o médico e o representante da Procuradoria do Povo para a Cômbita. Esse processo era demasiado sério, e mais ainda com a doutora Tenente Lígia, especialista na área de tratamento e desenvolvimento, que não se deixava enganar. Ela observava se minha ressocialização era autêntica. Tinha chegado ao presídio recentemente. Olhou com desconfiança o processo, mas era uma mulher justa, com uma carreira brilhante em psicologia e em direito. Eu tinha levado a cabo um processo de tratamento sério e longo. Teve início o processo em uma mesa redonda. Eu, no meio, todos os olhares voltados para mim e para o meu arquivo de vida, composto por 3 grossas pastas que estava na mesa. Não foi nada fácil, mas minha conduta era exemplar e o meu trabalho constante. Não obstante, qualquer coisa podia acontecer pelo simples fato de se tratar de Popeye. Para começar a reunião, a doutora Laide, assessora jurídica do presídio, informou que, de acordo com o Código Penal vigente na Colômbia, eu contava com um tempo servido de 23 anos e 3 meses, o que possibilitava minha liberdade condicional. Primeiro ponto a meu favor. Respirei tranquilo. Em seguida, tomou a palavra o capitão Hernandes e entregou os informes sobre o meu comportamento com a guarda e com meus companheiros presos. Esse informe me favorecia, já que eu não tinha nenhuma única investigação interna. Além disso, o soldado que vigiava meu trabalho deu fé de que eu tinha cumprido com perfeição os serviços encomendados. Também se juntavam meus estudos realizados, com os respectivos diplomas, tudo à mão para ser avaliado pelo conselho. Só faltava a opinião da terrível tenente. Olhei-a, buscando um pouco de bondade em seus olhos, e ela me devolveu o olhar, que nesse momento já não era tão feroz. Nem um só voto contra. Pela primeira vez em minha vida, recebia uma decisão favorável. A tenente tinha estudado previamente minha folha de vida em profundidade. Depois do meu 480, disseram-me que ela teria dito: este detento cumpre com o tratamento e é sério seu processo. As professoras, as psicólogas e demais membros da equipe da tenente alegraram-se por seu próprio trabalho e por meus avanços e conquistas após o processo de ressocialização. Meus diplomas certificavam meu esforço e dedicação, juntamente com as provas de Estado, minha conduta exemplar e um volumoso informe muito positivo da parte das psicólogas.
tudo isso me deixava, enfim, à de portas da minha liberdade. O melhor de tudo, o mais incrível para mim, era que todo o Conselho de Disciplina tinha assinado favoravelmente o meu 480. Eu continuava na minha celinha e ali, em minha solidão, esperava com ansiedade o grande dia. Meu juiz, o Dr. Oscar Berrarano Galan, rejeitou o 480 e questionou minha atividade de faxineiro. Não levou em conta meus diplomas e, muito menos, minhas provas do ICFES. Nesse ponto, ele não foi só contra mim, mas contra o presídio, pondo em dúvida sua reputação. Por isso, contaminou o processo, fazendo crer que eu estava em um calabouço descontando tempo por faxina. Incrivelmente, ele lançou-se aos meios de comunicação, dando declarações a respeito. Os jornalistas me procuraram para que eu enfrentasse o juiz, mas me mantive discreto. Além disso, minha defesa se opunha a que eu falasse sobre o assunto. Não seria inteligente manifestar-me contra o juiz assim. Era claro que a briga ia ser dura. O juiz queria desviar o meu processo para o Tribunal de Boiacá, que era composto por juristas puro sangue, que defendem a lei sobre todas as coisas. Mas, com o juiz desinformando, o processo naquele tribunal se veria amarrado. As coisas se complicavam mais. O juiz fez cópias para que a promotoria investigasse o presídio sobre a faxina. Já havia uma notícia criminal, delito de falsidade em documento público. Já havia um processo arquivado, mas me indiciavam como se eu fosse empregado do presídio. Loucura total, mas no fim das contas, não era tão grave. O presídio tinha seus advogados, o diretor era advogado, o Dr. Jorge Alberto Contreras tinha de defender a prisão, mesmo sendo recém-chegado ao presídio, e a tenente Lígia era uma fera. As coisas não ficariam desse jeito. Começou uma dura negociação com o juiz, até que o processo foi finalmente ao tribunal. A doutora Ângela tomou conhecimento e deu-lhe o direito de julgar, mas solicitou-lhe que respeitasse o devido processo legal comigo. A poderosa magistrada não tinha informações suficientes e decidiu pela lei. O juiz se entusiasmou e apertou mais. Já tinha o tribunal do seu lado. Não me desesperei e busquei a procuradoria. Minha defesa também foi a Defensoria do Povo. Veio visitar-me em meu pavilhão o defensor do povo de Boiacá, Dr. William Garcia, um homem muito sério e importante. Chegou acompanhado de seus assessores. Tinha recebido a minha queixa e foi direto ao ponto. O trabalho da Defensoria do Povo é proteger e defender as causas do povo. E eu sou parte dele. Eles visitam as prisões com advogados e ajudam os presos que não têm dinheiro para sua defesa. São defensores dos direitos humanos em todo o país. O Dr. William interessou-se pelo meu caso e prometeu-me ir até as autoridades do presídio, à procuradoria e ao juiz com a minha defesa. Por consequência, e como parte do processo, meu caso chegou às mãos do Dr. Galarza, um promotor de justiça duro e feroz, e este deu razão ao juiz. Tudo ia mal. Não teve saída. Restava-me voltar ao tribunal ou impor uma tutela perante a Corte Suprema de Justiça. A direção do presídio, pouco a pouco, foi quebrando a resistência do juiz. Enviavam-lhe um e outro documento para fortalecer os argumentos. Contudo, ele continuava se fazendo de morto. Assim o tempo passou, mês após mês, até que cheguei a um ponto em que me desesperei. Comecei a pensar que, definitivamente, eu não passava de um bode expiatório e que a justiça colombiana, na qual queria acreditar, não existia. Em todo caso, ainda nutria uma esperança. Sabia que a Defensoria do Povo continuava trabalhando em meu caso. Uma bela tarde, entrou o Dr. William Garcia, acompanhado de um funcionário da Defensoria do Povo. Tiraram fotos da área em que eu fazia a limpeza e do meu trabalho de recuperação ambiental para incluí-las no processo. E isso me animou. Ainda assim, o juiz não concedeu meu direito ao devido processo. Aconteceu uma coisa incrível. O juiz de execução de penas, por lei, tem de ir verificar as condições do prisioneiro e olhar seu processo de ressocialização.
ele deve entrevistar o réu pessoalmente, e não o fazer é considerado uma falta grave, que, inclusive, pode levar à destituição do cargo. Enviei uma petição formal ao Dr. Oscar, pedindo-lhe, por favor, que me visitasse, e assim pudesse constatar, com seus próprios olhos, as atividades laborais que eu desempenhava como parte de minha ressocialização. Mas, tamanha surpresa, o homem negou a minha petição, contra todo o direito, e ignorou suas obrigações como funcionário público. Essa oportunidade não podia ser melhor para minha sorte. Era a ocasião perfeita para travar uma boa batalha e ganhá-la. Mas minha defesa não a contemplou em sua estratégia. Meu caso voltou ao tribunal e perdi de novo. A solidariedade corporativa fazia-se ainda mais notória com aquela resposta. O presídio, por sua vez, enviava um documento atrás do outro ante as solicitações do juiz. O diretor do presídio, o departamento jurídico, a tenente Lígia e sua equipe já estavam cansados de tanto papel enviado. E o pior era que o olhar de dúvida e suspeita que o juiz havia colocado sobre o processo os colocava em uma posição bastante incômoda. Minha preocupação era que a tenente se irritasse e mandasse o juiz para o inferno. Mas o bom Deus, que tudo vê, tocou o coração dela e ela se encheu de paciência para continuar defendendo o meu caso. Enfrentou como uma profissional plena essa complexa briga legal. Os dias se passavam e eu continuava esperando. Fazia meus exercícios físicos com vigor, uma hora de caminhada a bom passo, sem flexões de braço e mil pulos de corda. Alimentava-me bem e dormia bem. Sabia que devia estar forte para minha última batalha, aquela na qual, finalmente, eu sabia que ganharia a guerra. O tempo passava, e com ele, a monotonia continuava. Mas eu a combatia, fortalecendo a minha mente e o meu espírito. A rotina tende a desestabilizar qualquer ser humano, por mais forte que seja. Mas naquela época, depois de ter vivido tanta dor, eu não me deixava afetar pelo dia a dia carcerário. O mesmo frio, a mesma comida, tudo à mesma hora. Levante-se, deite-se, tudo igual. O amor batendo as portas do meu calabouço. Mas o bom Deus nunca se esqueceu de mim. Um belo dia, recebi uma carta de uma linda mulher argentina que havia se solidarizado comigo. Com a sua carta vinha um número de telefone da Suíça. Respondi por telefone e a voz dela tinha o encanto de uma princesa, talvez de um anjo. Aquela mulher, linda, jovem e trabalhadora, me fez sonhar. Então pensei que ela seria perfeita para o meu novo projeto de vida. Um belo amor da solidão daquele calabouço era tudo de que eu estava precisando. A foto dela presa na parede fazia aquele calabouço se encher de beleza e esperança. Aquela imagem alegrava minha vida a cada amanhecer. Fazia-me pensar que ela era mais bela até que a minha tão almejada liberdade. Em nossas conversas, soube que era descomprometida, o que parecia difícil de acreditar. Incrivelmente, o bom Deus me havia enviado aquela princesa para aliviar minha solidão. Cartas iam e vinham. Cada uma que me chegava perfumava minha vida de esperança, fazendo-me esquecer daquele juiz e da minha solidão. Sentia que a vida me sorria de novo. Em meus estudos dentro do presídio, fiz curso sobre a AIDS e lá compreendi como é delicada a promiscuidade ou ter uma companheira ocasional. Isso levou-me a rejeitar qualquer contato sexual com prostitutas, que chegam frequentemente para oferecer seus serviços às prisões. Mas, como nada na vida de graça, minha atitude responsável levou meus companheiros a pensar que eu era homossexual. Suas acusações e murmúrios não me importavam. Eu sabia muito bem quem era. E dentro do meu processo psicológico levado a cabo pelo presídio, já tinha aprendido a me valorizar e me respeitar como pessoa. Tinha aprendido que me deitar com o passado sexual de uma pessoa desconhecida era o equivalente a uma roleta russa, enquanto ter sexo com uma companheira estável era uma bênção do céu. Assim como no dia da criação da Terra, o bom Deus não pôde deixar Adão em sua solidão, também o fez comigo.
um belo dia, chegou ao meu pavilhão aquela mulher dos meus sonhos. Pessoalmente, era até mais bela que nas fotos. Com sua ternura e grande amor incondicional, encheu meu coração de esperança. E ali, naquele frio calabouço, nosso amor se consumou. Nem tudo estava perdido. Aquilo era uma prova a mais de que o bom Deus jamais se esquecera de mim e de que estava aplainando o terreno para que, por fim, eu conseguisse alcançar plenamente a minha felicidade. Como parte do milagre da vida, o juiz foi trocado. O anterior teve de deixar o Tribunal de Execução de Penas para passar a ocupar um tribunal comum. Em um primeiro momento, pensei que essa mudança me seria desfavorável, porque então o novo juiz começaria a estudar o meu caso, mas como os desígnios de Deus só ele os entende, mais tarde compreendi que estava equivocado. Minha defesa informou-me de que o novo juiz reconhecera o meu trabalho, mas que agora a discussão se concentrava na duração dele, o que não estava inteiramente claro. Que fosse, porque com o tempo já transcorrido na disputa jurídica, completava-se o meu tempo como prisioneiro para merecer a liberdade condicional. Só pensava no momento presente. Um novo juiz, uma nova batalha. Essa luta seria espetacular. O juiz era um jurista autêntico e, portanto, faria o que manda a lei, longe de qualquer paixão adversa pelo réu. Seu dever era fazer a visita e confirmar o meu trabalho, como ordena a lei. O problema era o tempo, porque, como todo processo legal, era longo e tedioso. Meu novo juiz, o Dr. Yezid Rodrigo Rodrigues, foi estudando o meu caso passo a passo. Em seu primeiro encontro com a minha defesa, tornou-se evidente a contaminação que o processo teve, e isso o levou à dúvida. No entanto, a Defensoria do Povo, que trabalhava incansavelmente, insistiu com um novo juiz. Na Procuradoria, para completar o registro dos arquivos a meu favor, ocorreu algo mágico. O Dr. Raul Alberto Galarza tomou a iniciativa de ordenar uma inspeção judicial no presídio, a fim de confirmar toda a documentação enviada pela direção, assim como as atividades de trabalho que desenvolvi na minha área. Para isso, a Procuradoria convocou o diretor do presídio de Cômbita, Dr. Jorge Alberto Contreras, o subdiretor, o comandante de vigilância, os assessores jurídicos e toda a equipe de funcionários que lidava com os processos de ressocialização dos detentos. Além disso, fizeram-se presentes o senhor juiz, o procurador e o defensor do povo, juntamente com a minha defesa. Tudo estava na ordem do dia. A justiça do bom Deus estava presente. Por fim, chegou aquele novo grande momento. Todos os funcionários e a minha defesa foram à direção do presídio. A reunião estendeu-se das 8h30 da manhã às 5 da tarde. Isso era algo sério e dispendioso, mas a justiça divina fez que algo ainda melhor ocorresse. O tribunal determinou que o psicólogo de execução de penas me entrevistasse, o que deveria ter ocorrido um ano antes. Encontrava-me muito perto de a justiça terrena confirmar o que a justiça divina já havia conseguido em mim, e a própria direção do presídio já certificava. Minha ressocialização estava completa. Aquela entrevista foi muito técnica. O psicólogo não engolia tudo. As perguntas e os documentos iam e vinham. O psicólogo que me entrevistou terminou muito sério, dizendo-me: "Bem, senhor Velásquez, não sei se o juiz virá até aqui, mas no que me compete, já tenho toda a informação de que precisava." Despediu-se de mim, olhando-me nos meus olhos e deixando-me pensativo. Eu sabia que se o juiz não viesse a confirmar o meu processo, meu caso não avançaria. Mesmo assim, preparei-me mental e espiritualmente para não me deixar afetar pelo que acontecesse. Continuava lutando essa batalha. Surpreendentemente, às 3h40 da tarde, abriu-se novamente a porta do meu pavilhão e bem à frente estava o meu juiz, o Dr. Yezid, em pessoa. Eu o vi de longe, do meu calabouço. Ele vinha acompanhado de muitas pessoas. Impressionei-me muito ao ver tanta gente. Como vivia isolado há muitos anos, fiquei bastante nervoso. Então, saí ruidosamente, querendo mostrar todo o meu trabalho em um só momento ao juiz. Mas este me acalmou. Vinha acompanhado pelos diretores do presídio,
por soldados e pela minha defesa, além do psicólogo do tribunal e do temido procurador Galarza. Agora a vida colocava toda uma equipe impositora de justiça terrena à minha frente. Eu devia assumir. Naquele momento, diante do procurador, senti vergonha e medo. A presença dele transmitia uma energia brutal. Meu juiz, por outro lado, era um homem educado, ponderado e respeitoso. Em cada palavra que pronunciava, fazia pompa de seu amplo conhecimento jurídico. Para incrementar ainda mais minha surpresa, o procurador soltou essa pérola. Eu, pessoalmente, vi como o senhor Velásquez fazia a limpeza na parte de trás do pavilhão, ao mesmo tempo que indicava com o dedo o lugar exato. O juiz, que escutava atentamente, continuou sua inspeção judicial. O juiz e o procurador verificaram que, de fato, aquele era um pavilhão de alta segurança, que contava com 20 celas, um pátio, um comando de vigilância, 3 chuveiros, uma televisão coletiva, 4 corredores, mesas, cadeiras e um bule. Tudo estava de acordo com as normas estabelecidas. Eles viram a minha recuperação ambiental. Eu estava a mil, muito nervoso e extremamente confuso de ver tanta gente ao meu redor, depois de tantos anos de isolamento absoluto. Uma vez terminada a diligência, despedi-me cordialmente do juiz, agradeci-lhe pela visita, e ele me respondeu: "Não deve me agradecer por nada. Isso é apenas o meu trabalho." Logo, em fila indiana, todos foram deixando o meu pavilhão e, novamente, fiquei sozinho, como sempre. Comecei a recriminar-me por não ter sido capaz de controlar minhas emoções, mas, ao mesmo tempo, tranquilizei-me, porque, por fim, alguém com tanto poder como o procurador tinha comprovado que eu estava mesmo cumprindo com as minhas tarefas. E tranquilizei-me ainda mais por saber que a direção e toda a sua comitiva não estariam mais na trama judicial. Isso alegrou-me muitíssimo. Agora, só me restava que o bom Deus e sua justiça se plasmassem na justiça terrena. A luz no fim do túnel. Voltei ao meu calabouço e fiz uma retrospectiva do que acontecera. Um sentimento indescritível tomou a minha alma, porque pela primeira vez senti que tinha à frente tanto a justiça divina como a terrena. Em meu ser palpitava a esperança de que um dia próximo pudesse recuperar minha liberdade e começar uma nova vida ao lado daquela mulher que estava esperando por mim fora das grades. Naquela noite, orei muito e pedi a Deus que enviasse o seu Espírito Santo ao justo juiz que conduzia o meu caso. O senhor Yezid estava em minha mente e em todas as minhas súplicas. Ali, em meu frio calabouço, recapitulava tudo o que tinha acontecido ano após ano. Recordava-me dos momentos transcorridos depois da minha entrega às autoridades, com o apoio do meu líder e amigo Pablo Escobar Gaviria. Lembrei-me de que, naqueles momentos cruciais da minha vida, eu não me assustara tanto. Agora, porém, o fato de pensar em minha liberdade, já sem ele, me deixava muito nervoso. Também guardava a esperança de algum dia poder visitar sua sepultura. Entregar-me às autoridades foi relativamente fácil, mas obter a liberdade era um acúmulo de batalhas de sobrevivência, com todo um Estado em cima de mim, cobrando-me cada ação do cartel de Medellín, como se eu tivesse sido o seu único integrante ou o seu líder. Entendia claramente que eu era o bode expiatório que o Estado pretendia mostrar como exemplo para a sociedade. Por meio do meu caso, eles poderiam demonstrar à Colômbia que quem se atrevesse a protestar contra o sistema teria iguais ou piores consequências que as que eu estava sofrendo. O que eles não viam era que eu era apenas mais um guerreiro que tinha apoiado um líder que amava sua pátria e a sua família mais que a si mesmo. Pensava também que, diferente de tantos anos de prisão, nos quais sempre estive absolutamente só em minha luta, agora, depois de 8 anos incógnita, eu tinha encontrado um grupo de profissionais que apostaram em mim e em minha ressocialização. Em uma oportunidade, o diretor do presídio foi aos meios de comunicação para dar fé da minha mudança e questionar a falha do Dr. Oscar, aquele juiz que me negara a liberdade. O general Ricaurte, um oficial da polícia, sabia do meu tratamento
já que ele, no cumprimento de seu dever, o dirigira e supervisionara pessoalmente. Somado a eles, o Procurador-Geral da Nação em pessoa, o Dr. Monte Alegre, tinha notificado verbalmente o Dr. Oscar por não ter reconhecido minhas horas de trabalho como faxineiro e advertiu-o de que, ao não fazê-lo, estaria prevaricando. Adicionalmente, eu contava com um dos maiores e mais sinceros sentimentos de perdão, aquele oferecido pela família do Dr. Luiz Carlos Sarmiento por parte de sua esposa, a doutora Glória Pachon, e de seu filho, o senador Juan Manuel Galán. Essas grandes pessoas, em momentos extremamente difíceis para mim como ser humano, foram aos meios de comunicação para tornar público seu perdão e oferecer-me uma segunda oportunidade dentro da sociedade. Esse ato sem precedentes é próprio de seres humanos nobres, de espírito superior. Eu me nutria dessa ação maravilhosa todos os dias da minha vida. Meu coração se enchia de esperança ao saber que pessoas tão importantes tinham se mobilizado para me apoiar com o seu perdão diante de toda a sociedade, como um convite à reconciliação. Sempre busquei encontrar um motivo de tamanha magnificência e humanidade comigo. Por fim, entendi que a doutora Glória era uma pessoa íntegra, que está acima do bem e do mal, uma mulher com um coração de ouro, que deve ser exemplo para as demais vítimas e mulheres do país e do mundo inteiro, e que seu filho, Juan Manuel, antes de ser senador da República da Colômbia, era, acima de tudo, um ser humano digno, justo e correto, com capacidade suficiente para perdoar e seguir adiante na vida, levando as bandeiras que tornaram grande o seu pai. E apesar de estar arriscando todo o seu capital político naquela decisão, ele colocou sua nobreza humana, quase divina, acima do poder, para oferecer-me o seu perdão. Entendi que, definitivamente, o perdão edifica, enquanto a vingança sempre destrói e aniquila. Assim, um dia, ainda incógnita, decidi que deveria dar uma nova virada na minha vida. Agora, a batalha era comigo mesmo. Então, renunciei ao meu trabalho como faxineiro e dediquei-me a estudar. Durante meus longos anos de prisão incógnita, da solidão do meu pavilhão, observava como todos e cada um dos chefões viajavam extraditados. Um extraditável chorava e o outro lhe perguntava: "E você, por que é tão fraco?" Aquele homem respondia: "Uma coisa é falar do diabo e outra coisa muito diferente é tê-lo diante de si." No pátio dos extraditáveis havia muita camaradagem e todos encorajavam um ao outro. "Então, que seja, que nos levem logo. É melhor ir para lá de uma vez", diziam. "Sim, quanto mais rápido chegarmos, mais rápido voltamos", respondia outro. E enquanto eu pensava como aqueles homens eram ingênuos, um terceiro acrescentava: "Lá a comida é melhor, quadras de futebol, tênis, academia, computadores e até jardins. Além disso, o clima é melhor. Aqui, este frio tremendo vai me matar." Desse modo, aqueles homens iam criando sua própria pequena bolha de esperança. Um envelope que chegou do céu. Algumas vezes, o pessimismo tomava conta de mim, porque o juiz não me respondia, apesar de a inspeção judicial ter sido bem sucedida. Consolava-me, pensando que, se o juiz me respondesse desfavoravelmente, ainda me restava a possibilidade de recorrer ao tribunal e, com certeza, lá me dariam razão. Também me restava a possibilidade de interpor uma ação de tutela ante a Corte Suprema de Justiça. Os dias passavam e passavam, e minha situação não mudava. A espera tornara-se angustiante. Eu tinha passado 23 anos e 3 meses da minha vida atrás das grades. Sentia que tinha realizado o suficiente para sair livre. Não obstante, o momento em que se aproxima a liberdade é traumático, porque na última hora você pode ser alvo de um novo processo, correndo o risco de permanecer preso. Não fazia muitos planos para a minha vida em liberdade, porque ao final, se tivesse de continuar preso, não me veria tão afetado. Um novo dia começou e fui direto ao telefone,
ligar para o meu advogado. Estava falando com ele quando a porta do pavilhão se abriu e entrou a notificadora do tribunal, com um envelope na mão. Encerrei a conversa imediatamente, sem nem me despedir, e fiz contato visual com ela, que me sorria, enquanto entregava toda a sua informação ao guarda de entrada. Dirigi-me a ela, um pouco pessimista, pois cada vez que um notificador me visitava, era para trazer mais notícias sobre a minha liberdade. Mas daquela vez, a história foi outra. Senhor Velasquez, trago-lhe muito boas notícias, disse-me a notificadora. Meu coração batia com força. Saudei-a respeitosamente e nos dirigimos à minha mesa. Ela tirou um papel do envelope e me disse: o juiz lhe reconheceu 24 meses de desconto. Eu fiquei muito feliz. Com esses 24 meses, já poderia pedir a minha liberdade, depois de 12 meses de forte luta judicial. Mas as boas notícias não paravam por aí. Ela tirou outro documento do envelope. Era uma ata de compromisso para obter a minha liberdade condicional. Não podia acreditar que meu dia havia chegado. Não podia ser possível tanta felicidade ao mesmo tempo. Então, com muita dificuldade, preenchi o papel. Estava emocionado demais. Com a mesma dificuldade, perguntei à notificadora sobre a fiança. Ela me olhou, sorriu e tirou outro documento do envelope. Eu, afundado no meu pessimismo, pensei que a fiança não sairia por menos de 50 milhões de pesos, o que implicaria outra longa batalha jurídica para demonstrar minha insolvência econômica. Não obstante, meu caminho para a liberdade já estava marcado pelo bom Deus. O documento estabelecia a soma de 9 milhões de pesos colombianos. Então, fiquei em pé, abracei a notificadora e desatei a chorar pela primeira vez em meu longo e duro caminho de vida. Depois de tantas batalhas travadas, muitas delas perdidas e muitas outras ganhas, enfim sabia que a minha liberdade era um fato e que tinha vencido a guerra depois de 23 anos e 3 meses de constante luta. 18. De volta às minhas montanhas. Popai já pagou, cumpriu 23 anos e 3 meses de cárcere. Agora devia cavar um caminho para a minha saída. Guardava a esperança de que os meios de comunicação só se inteirassem quando já estivesse longe. Lamentavelmente, o tribunal anunciou a minha liberdade às 5 da tarde. E às 5h20, a mídia já estava sabendo. Os jornalistas começaram a publicar que estavam abrindo novos processos contra mim, os quais, possivelmente, evitariam minha saída para a liberdade. Naquele momento de incerteza, chegou uma luz de esperança e senti que eu não estava só. A família Galan, com seu bom coração, saiu nos meios de comunicação apoiando-me, dando-me uma segunda oportunidade na vida. Apesar da sua dor, a doutora Glória Pachon e o senador da República Juan Manuel Galan tiveram a capacidade de me perdoar e, acima de tudo, respeitar as leis que regem o nosso amado país. Também o doutor Carlos Fernando Galan, que no passado resistia a acreditar em meu arrependimento, dada a minha fria personalidade, nessa oportunidade mostrou-se não apenas respeitoso às leis, como sempre, mas, parece, também começou seu caminho para o perdão. Isso foi muito significativo para mim. Algo mais aconteceu naquele dia. O doutor Villamizar, um homem forte na unidade de proteção, apoiou-me, dizendo que me dava a oportunidade de uma nova vida, porque eu já estava ressocializado. O doutor Villamizar é uma vítima direta da guerra que o cartel de Medellín travou contra o Estado. Isso o engrandecia ainda mais, e dentro de mim, o respeito por ele aumentou. Contudo, de sua parte, o doutor Arellano não parava com sua cegueira jurídica e emocional. Mas eu compreendia sua dor e desespero. Em meio a todo esse caos gerado pela minha liberdade, um jornalista feroz, Félix de Bedu, que não se deixa enganar, publicou a seguinte frase em sua conta no Twitter: Popai já pagou, cumpriu 23 anos de cárcere. Essa opinião era muito reconfortante para mim,
dada a sua procedência. Esse notável jornalista colombiano trabalhara para a rádio em meu país e agora é jornalista nos Estados Unidos. Ele conhece perfeitamente a realidade colombiana e seu gesto encheu de alegria meu coração. Ainda em meio ao caos, e permanecendo naquela fria cela na qual havia estado por longos anos, fiz importantes reflexões. Muitas lembranças chegaram à minha mente. Eu já tinha pagado 23 anos e 3 meses de cárcere pelos crimes de todo um cartel, sendo apenas um dos lugares-tenentes de Pablo Escobar. Tinha me tornado o único sobrevivente do cartel de Medellín, que cumprira com tantos anos de cárcere, nas prisões mais duras do país, por toda a guerra vivida naqueles anos. O único que teve a coragem de revelar tantas verdades à justiça e à sociedade. E, dessa forma, compensara a todos aqueles que tinham sido feridos de morte pelo cartel. Sempre pensei ter sido responsável por meus atos, tendo-os assumido com a valentia de um guerreiro que jamais corre diante de algum enfrentamento, por mais doloroso que seja. Mas essa sinceridade transformou-me em dedo duro diante da máfia. O doutor Arellano arrematou com a seguinte pérola: Popeye é o homem mais perigoso do mundo. Dentro de mim, senti muita tristeza por esse homem, com seu coração cheio de vingança e ódio. Além disso, ele estava longe da verdade quanto ao meu processo e às leis colombianas, como também em relação ao meu crescimento pessoal e espiritual, na luta que, com a ajuda de Deus, travei sozinho. Lá em minha cela e refúgio durante tantos anos, estava eu, sozinho com a minha solidão. Logo apareceu a minha psicóloga, a pessoa que me acompanhou em meu processo de construção de um novo projeto de vida durante os últimos 7 anos de presídio. Doutora, por que chorei quando me notificaram da minha liberdade? Perguntei. Você já tem uma personalidade forjada pela dor e pelo sofrimento? Se lhe tivessem negado a liberdade, você não teria chorado. É raro para você que as coisas lhe saiam bem, e por isso chorou. Respondeu-me com doçura. Concordei com ela e fiquei pensando em suas palavras. À espera do dia em que chegasse meu documento de liberdade, pouco a pouco, e pelo período de 1 ano, fui trazendo roupa nova e confortável. Já tinha meu tênis, jeans, moletom, meias e até cuecas novas. Aquele seria o grande dia da minha vida, e eu devia fazer honra a ele. Essas roupas permaneceram guardadas durante 1 ano, e agora tudo indicava que tinha chegado o dia de usá-las com total e absoluta felicidade. Entendi, em tantos anos de presídio, que as coisas pequenas e a luta do dia a dia eram a verdadeira e duradoura felicidade. O jornal El Tiempo publicou em seu editorial: A dívida não paga de Popeye. A lei é a lei, está escrita. Nenhuma parte do editorial dizia que as leis não eram aplicáveis a Popeye e que eu não poderia sair. O ministro da Justiça foi entrevistado e fizeram-lhe a pergunta obrigatória sobre a minha liberdade. E ele respondeu: A lei é a lei e Popeye deve sair. Tal declaração foi muito reconfortante para mim. A notícia da minha saída percorria quase todo o mundo com uma atitude de total descrédito e desconhecimento da minha mudança. Cheguei a pensar que me equivocara enormemente ao acreditar que, se dissesse toda a verdade e aceitasse a minha culpa, apesar de ter me submetido à justiça de forma voluntária, isso causaria um impacto positivo sobre a justiça e a sociedade. Eu revelara não apenas atos, mas também as estratégias a fim de que ambas, tanto a justiça como a sociedade, lhes dessem um uso positivo. Procurava, como em toda lição bem aprendida, deixar um ensinamento que servisse para o meu país não voltar a cair em guerras tão desastrosas como as que tive de viver. Mas, ao que parece, muitos corações só estavam inundados de ódio e vingança. Só imperava neles o desejo de continuar nos matando, de uma ou de outra maneira. A antessala do momento definitivo, os meios de comunicação e suas manipulações. Os meios de comunicação se compraziam, fazendo uso de seus arquivos contra mim. Usavam tudo,
inclusive as entrevistas que eu, amável, respeitosa e gratuitamente, lhes concedi. Certo de que, ao aceitar a culpa pelos meus crimes e assumir minha responsabilidade perante a sociedade e a justiça colombianas, eu estaria contribuindo para que, em algum momento da nossa história, aqueles fatos não se repetissem. Sempre pensei que, com minhas confissões e com a revelação da verdade, conseguiria compensar os afetados e reparar moralmente uma sociedade e suas vítimas pelos rios de sangue causados pelo cartel de Medellín, do qual eu era apenas um membro sujeito ao capricho e à maneira de agir do meu patrão, Pablo Escobar Gaviria, e que meu grande erro fora escolher aquele caminho negro. Para o meu pesar, a sociedade e a justiça mostravam-me como se eu fosse o único causador, ou o líder marcial e ideológico de todo aquele massacre. Esqueciam-se de que eu, em meu afã de compensar as vítimas e a sociedade, também tinha colaborado com a justiça no esclarecimento de muitos magnicídios, homicídios e atos criminosos cometidos pelo cartel de Medellín e por mim mesmo. Esqueciam-se de que eu, em meu afã de reparar o que tinha acontecido, também havia me incriminado em todos aqueles atos delitivos que cometera e que os assumi, cumprindo 23 anos e 3 meses de prisão. Esqueciam-se de contar que eu me submetera à justiça voluntariamente e que, apesar de todo aquele inferno ao qual fui submetido nas prisões mais brutais da Colômbia, sobrevivera. Esqueciam-se de dizer que eu tinha direito à liberdade. Em minhas reflexões e já despojado da ira e do rancor, doía-me o fato de ver que meu país não tinha mudado e que essa atitude revanchista e cheia de ódio continuava presente. Mas consolava-me o fato de saber que já tinha vencido a guerra mais forte de todas as vividas em meio a balas e sangue. Tinha vencido minha luta pessoal. Agora, sentia que era um homem novo e que, com a mesma frieza própria da minha personalidade, seria capaz de observar de trás das barreiras, mas sem nenhuma complacência, como a mídia era capaz de mover e reviver uma das mais trágicas épocas da história da Colômbia. Uma história que, lamentavelmente, transcenderá por muito tempo, enquanto não nos informarmos melhor e mudarmos nossa forma de pensar e de agir. Mas, como nada é eterno, tampouco fácil para mim, e com o pleno conhecimento de saber viver sob alta pressão e ataque, só esperei tranquilamente na solidão da minha cela o que acontecesse. Em pouco tempo, meu defensor assegurou-me que não havia mais processos contra mim e que, apesar da pressão exercida pela mídia e por alguns políticos, minha liberdade seria concedida, de acordo com as leis colombianas. Com a lição bem aprendida, eu sabia que nunca, jamais, no curto ou no longo tempo de vida que me restasse, eu recorreria novamente a nada ilegal. Então, organizei a logística da minha saída da prisão. Fazendo uso das leis colombianas, elaborei uma petição à Defensoria do Povo e à Procuradoria-Geral da Nação, requisitando proteção para a minha vida. Como era bem sabido pelas estruturas jurídicas e sociais, minha vida estava em perigo naquele momento crucial. Essa carta tornou-se um comunicado público, com o objetivo de mostrar minha ressocialização e pôr à prova aqueles estatutos públicos aos quais todo cidadão colombiano tem direito. Eu não era a exceção a esses direitos. Lamentavelmente, o ódio e o rancor puderam mais que a própria Constituição Política da Colômbia, na qual é dito claramente que o Estado deve proteger a vida, a honra e os bens de seus cidadãos. E aquela solicitação me foi negada. Mas o destino da minha liberdade era um fato, e essa atitude por parte do Estado não mudaria minha mentalidade de filho de Deus. Entendi que devia assumir minha própria proteção, e que dessa vez o faria com o que já aprendera sobre a custódia do novo IMPEC e de seus psicólogos, que foram a minha base e o bastão da construção da minha nova vida, e o mais importante, com a bênção de Deus. Não foi tarefa fácil enfrentar essa realidade. Depois de ter passado 23 anos e 3 meses atrás das grades, tinha perdido todos os meus círculos sociais e familiares. Tive de estruturar uma saída que não causasse nenhum trauma à sociedade, a qual, uma vez,
eu já tinha ferido de morte. Aquele era o grande dia para mim, mas também o mais longo da minha vida. As horas, os minutos, os segundos se estancavam, e eu pensava se realmente seria capaz de cruzar aquela porta que me daria uma nova vida, uma nova oportunidade. Recordava-me de como muitos de meus companheiros, inclusive a poucos passos de pisar na calçada, eram devolvidos por uma ou outra razão. A rua já estava cheia de jornalistas à espera da minha saída. Minha defesa mantinha-se absolutamente convicta de que nada poderia deter a minha liberdade. Mas, no último momento, apareceu um novo personagem para complicar ainda mais as coisas. O general da polícia de Antioquia foi aos microfones e, em um ato de agitação, pediu a todos que se considerassem vítimas de Popeye que fossem à promotoria para denunciar. E acrescentou que era melhor que Popeye não saísse em liberdade, argumentando que o dizia pela minha segurança. Aquele general estava totalmente equivocado, tanto na forma como na índole. Todo delito que depois de 20 anos não tenha sido denunciado fica fora de qualquer ação penal se não tiver sido investigado e julgado, exceto os crimes de lesa humanidade. Além disso, de uma forma irresponsável, esse general lançou aqueles comunicados ignorando meu processo judicial. Estava cego. Eu me perguntava, então, para que passei 23 anos e 3 meses da minha vida atrás das grades? Era claro que, a todo custo, e com a ajuda dos meios de comunicação, queria-se manipular a opinião pública para evitar minha saída à liberdade. Em minha mente girava toda a minha trajetória carcerária. Comecei no presídio de La Catedral, em Envigado, ao lado de Pablo Escobar Gaviria. Depois, passei para o presídio de Itagüí. Em seguida, fui para o presídio Modelo, em Bogotá. E dali fui para La Picota, na mesma cidade. Depois, para a Baía do Par, de onde voltei para La Picota, para terminar minha pena no presídio de Combita, em Boiacá. Também lembrava-me de que nunca pedi nem sequer um dia de redução de pena. Que os descontos obtidos foram consequência das minhas confissões, do meu trabalho e dos cursos que fiz no presídio. Tampouco busquei prisão domiciliar ou detenção hospitalar. Inclusive, renunciei ao benefício de 72 horas que podem solicitar os prisioneiros que estão próximos de recuperar sua liberdade, como mecanismo de adaptação, para que a ressocialização não seja tão traumática. O papel mais lindo da minha vida, meu documento de liberdade. Chegou a noite e eu estava imerso em minhas lembranças. Deixava o tempo passar na minha pequena cela, aquele lugar do qual não queria me despedir, até ter a certeza de que realmente seria libertado. Sentado ali, em minha humilde cama, pensava em Pablo Escobar e em toda a luta para derrubar a extradição de compatriotas aos Estados Unidos. Pensava em todos os meus amigos e inimigos já mortos e que, naquele momento, me tornava o único sobrevivente capaz de travar todas essas guerras. Estava ali, naquele momento, prisioneiro de meus pensamentos, quando, de repente, a porta do meu pavilhão se abriu para dar entrada ao capitão do turno, que, com a mesma energia de sempre, disse para mim: "Pronto, papai." Deixei minha cama arrumada e minha cela em perfeita ordem, caso tivesse de voltar. O presídio estava fora de sua rotina com o assédio da imprensa, que se postara diante de suas portas durante os últimos 3 dias e 3 noites, à espera da minha saída, enquanto inundavam a televisão, o rádio e a imprensa com seus arquivos e maus comentários sobre mim. Levantei da cama como uma mola e iniciei meu caminho para a liberdade, acompanhado do capitão do turno e de seus homens. Pela primeira vez em minha vida, e já sem as algemas características de prisioneiro, percorria os corredores até o setor de registros. Lá, eu tive de ver tantos colombianos enviados em extradição para os Estados Unidos, de transferência para outros presídios, e alguns tantos mais prontos para sair em liberdade. Agora, sentia que aqueles homens me tratavam com respeito e amabilidade. Por fim, sopravam ventos de liberdade para mim naquele lugar. Finalmente, depois de 23 anos e 3 meses de prisão, eu me tornava um homem livre e ressocializado.
O setor de registros do presídio de Cómbita, que é o primeiro lugar em que um preso pisa para ser fichado, onde tomam suas impressões digitais e sua foto para registrar a entrada em sua nova condição de prisioneiro, onde eu só tinha visto dor e desolação, agora me recebia para cumprir o mesmo trâmite, mas encaminhando-me para a liberdade. O guarda do turno tomou seu tempo para entregar-me o mais lindo dos papéis que jamais tive em minhas mãos, meu documento de liberdade. Já estava tudo arranjado. Eu solicitara acompanhamento policial até Bogotá, mas preocupava-me que, em razão dos acontecimentos do passado, na guerra do cartel de Medellín contra o Estado, na qual muitos policiais foram mortos, e com tamanha recordação disso pela mídia, o sentimento de vingança da polícia pudesse ser despertado. As consequências disso poderiam ser fatais para mim, mas sabia que Deus estava me levando pela mão, e com ele iam minhas esperanças de uma nova vida. Continuei meu caminho para o portal número 2, onde o defensor do povo e seus assessores estavam me esperando. Naquele lugar, já não havia grilhões nem armas, tampouco ameaças, gritos ou humilhações, como também não havia nenhuma atitude de submissão. Meus olhos só viam rostos amáveis e tratamento respeitoso. Era como ter diante de mim a grande diferença entre o bem e o mal. Eram duas faces de uma sociedade que castiga quando se faz o mal e premia quando se faz o bem. O impacto emocional foi demasiado forte, mas, como era característico da minha personalidade, controlei-o com absoluta frieza. Do Estado, tinha conhecido o lado forte e subjugador quando o enfrentei com violência. Agora, o tinha diante de mim com sua face amável, depois de ter cumprido minha tarefa judiciosamente durante 23 anos e 3 meses de prisão. Entrei no gabinete do diretor, dessa vez em minha condição de homem livre. Aquele era um belo gabinete, com móveis finos, paredes bem pintadas e cadeiras confortáveis. Um lugar caloroso e agradável, diferente da minha pequena cela. Aquele gabinete tinha telefones por todos os lados. A luz iluminava cada canto. Eu estava maravilhado. O diretor do presídio, sentado em sua confortável cadeira e herdeiro do meu problema jurídico da negação da minha liberdade em 2013, saudou-me cordial e respeitosamente. Correspondi da mesma forma, porque em meu processo de ressocialização também já tinha aprendido a respeitar e obedecer à autoridade. Em seguida, entrou o subdiretor do presídio, homem amável e sincero. Pouco a pouco, o gabinete foi se enchendo de grandes personalidades, como o defensor do povo, com seus assessores e o pessoal, entre outros. Eram pessoas demais para mim depois de um isolamento de 9 anos. Muita informação ao mesmo tempo. Todos os funcionários do presídio mostravam-se contentes e satisfeitos depois de um trabalho grandioso comigo. Depois do meu bem-sucedido processo de ressocialização, agora eles podiam entregar satisfatoriamente resultados apropriados a uma sociedade na qual eu devia me comportar como uma pessoa coerente e respeitosa. Juntou-se aos demais no gabinete o representante do Escritório Regional de Tunja, que acompanhou o meu caso desde que cheguei em Cómbita e protegeu os meus direitos, como correspondia. Agora, todas aquelas personalidades esforçavam-se para proteger a minha segurança e, por consequência, a minha vida. Quando aquela reunião já estava terminando, entraram um capitão e um sargento da Polícia Nacional. Saudei-os respeitosamente e eles corresponderam com uma saudação enérgica e cordial. Justo naquele momento, depois de tantos anos de presídio, afastado do mundo exterior, compreendi quanto a polícia tinha mudado e também quanto eu tinha mudado. Logo vieram as palavras mais belas que já escutei na minha vida. Foram palavras de todas aquelas pessoas, de todos aqueles que me davam as boas-vindas à liberdade. De minha parte, não pude mais que agradecer, comprometendo-me a jamais na vida voltar a delinquir. Aquele momento foi meu primeiro contato com a face amável da sociedade, que agora me acolhia com respeito e amabilidade. De volta às minhas montanhas. Depois de uma despedida sincera e cheia de esperança, e de acordo com a minha estratégia de saída,
Pedi respeitosamente à polícia que procurasse a melhor maneira de esquivar-se da imprensa, que estava faminta para dar a grande notícia. Como um primeiro ato de responsabilidade e respeito para a sociedade, eu devia sair em silêncio e sem ser detectado. A polícia, muito respeitosamente, apoiou a minha decisão. E então teve início o meu primeiro contato com a liberdade. Começamos a percorrer as belas estradas para Bogotá. Eu observava atentamente a imensidão daquelas lindas terras boiacenses, a multidão de carros com modelos que não tinha visto nunca antes, e o belo panorama que agora a vida e o bom Deus me ofereciam. Ficava para trás o frio presídio, que, apesar da sua dureza, eu levava no coração. Abrigava o maior agradecimento, porque lá aprendi a forjar minha personalidade e a ser uma pessoa de bem. Só levava como bagagem a minha esperança e o meu novo projeto de vida dentro de uma sociedade menos hostil. Minha memória estava ocupada pelas infinitas lembranças de todas e de cada uma das pessoas que, no presídio, tinham contribuído para o meu crescimento espiritual e pessoal. O deslocamento foi normal e tranquilo. Íamos acompanhados por um motorista e o capitão na parte da frente, e eu estava atrás, no meio de dois policiais. A presença do coronel, comandante da polícia de Boyacá, não se via, mas se sentia. Algumas vezes, senti que o coronel estava em um carro próximo ao nosso, como se estivesse supervisionando para que a operação saísse satisfatoriamente. Mas logo soube que ele estava sentado em seu escritório, assistindo à minha transferência. As estradas eram completamente novas, muito diferentes das que eu tinha visto anos atrás. Notava-se o progresso do meu amado país. Muito trânsito, muita luz. Como preparação para o deslocamento em carro, e após tantos anos de quietude, eu tinha tomado o café da manhã e um comprimido para evitar um enjoo. Quando chegamos a Bogotá, paramos em um posto policial e lá me despedi dos oficiais da polícia, cheio de respeito e gratidão. Seria entregue ao meu advogado, que em um ato muito humano, recebeu-me com um belo, delicioso e apetitoso salpicão, acompanhado de 6 maçãs verdes, aquelas mesmas que sonhei comer durante tantos anos de presídio. Esse bonito ato foi meu segundo contato com a liberdade. Agora, era livre até para comer o que quisesse. Como terceira etapa da minha estratégia de saída, devia sair imediatamente de Bogotá. Para isso, aluguei um carro, no qual me desloquei acompanhado do meu advogado. Depois, fui para a cabine de um caminhão que me levaria de volta à minha terra. Desse modo, comecei a rodar pelas estradas do meu país, da Colômbia, em meio a uma noite quente e bela, disposta a me acompanhar em meu novo caminhar. Depois de viajar a noite toda, consegui chegar à minha linda Antioquia. Passei pela frente da imperiosa fazenda Nápoles, onde ainda sentia a presença de Pablo Escobar Gaviria, meu patrão. Respirava-se o ar de aventura e poder, ar puro tropical. Por um momento, paramos em um restaurante e, pela segunda vez, experimentei essa linda sensação que dá a liberdade. De novo, tinha direito a comer o que eu escolhesse, e não o que me dessem para poder sobreviver. Muitos pensamentos invadiam a minha mente. O clima era quente. Ficavam para trás aquelas geladas madrugadas incômbita. A ansiedade invadia-me e só pensava que já estava próximo de realizar o meu maior sonho, voltar à minha amada Medellín da alma. Chegou o dia e com ele a minha despedida e gratidão ao motorista do caminhão que teve a coragem de me transportar. Eu já estava no Oriente Antioqueno. Lá, alojei-me em uma casinha rural muito humilde, mas suficientemente confortável, de onde se podia ver a imensidão de minhas montanhas antioquenas. Ainda não podia enxergar a imensidão daquelas cordilheiras em toda a sua extensão, pois depois de tantos anos de reclusão, meus olhos tinham se acostumado a olhar a curta distância. Tinha agora de aprender a olhar a longa distância, para poder desfrutar daquele encanto. Depois do imenso gozo que senti, entrei no quarto, que tinha sido arrumado para mim. Entrava em um palácio.
Aquele quarto pintado tinha uma cama confortável, uma televisão via satélite e um banheiro espetacular, com interruptor próprio, a qual eu tinha acesso, assim como tinha liberdade de poder acender e apagar a luz quando quisesse. Era simplesmente incrível. Agora já estava em minha terra e há apenas uma hora de minha amada Medellín. Saí para ver minhas montanhas e comecei a exercitar meus olhos, para que pudessem ver longe, muito longe, para começar a aproveitar o que era a verdadeira felicidade. O ar puro, a água, o clima primaveril e toda aquela frescura que a natureza nos dá, isso era a verdadeira felicidade. Pensava que muitas vezes os seres humanos passam a vida pensando e desejando o que outros possuem e não aproveitam o que têm. A felicidade está nessas pequenas coisas que a natureza nos dá. Pensei que a liberdade era um divino tesouro que muitas pessoas não cuidam e que, tendo-o a mancheias, decidimos tomar o caminho errado e acabamos atrás das grades. O simples ato de poder caminhar sem nenhuma restrição, isso é felicidade. A liberdade, naquele momento, me fazia sentir que a minha vida fora da prisão não ia ser nada fácil. Pensava no presídio, onde tinha tudo. Lá, contava com 3 refeições ao dia, serviço médico, dentista, psicólogo, esporte, estudo e, o mais importante, contava com o sonho da liberdade. Então, pensava que a prisão não era tão ruim como se acreditava. Afinal de contas, incógnita havia aprendido a valorizar tudo, a valorizar as pessoas e a respeitar a vida. Olhando para as minhas montanhas, pensava que muitas pessoas dizem não ter nada porque pensam que lhes faltam coisas materiais. Mas estão equivocadas. Têm o tesouro da vida. Têm a liberdade. Encontrava-me a poucos quilômetros da minha linda Medellín. E cada instante era mais angustiante. A única coisa que eu queria era voltar à minha terra. Depois de 2 dias de descanso, consegui pisar em solo antioqueno. Estava de volta à terra do meu encantamento. Lá, enfim, voltei a respirar seu ar tropical, senti seu sol de primavera constante, vi suas flores de exposição e desfrutei de seus vales de esperança. Voltei a ver a minha bandeira que içamos com orgulho, como bons paisas. Nessa bandeira, o verde da montanha significa o sofrimento de nossos mártires das guerras civis e a nossa esperança, abundância e fé, enquanto o branco representa a pureza, a integridade, a obediência, a eloquência e o triunfo de nossa gente. Chegava de volta ao lugar onde a arepa montanhosa nunca falta, onde as ladeiras eram adornadas por flores do campo, onde voltei a saber que o céu existe. Não foi fácil, estando acostumado a viver em um constante inferno, contemplar um céu que estava lá para que eu o visse com meus próprios olhos outra vez. Agora, em minha semi-clandestinidade, tenho a felicidade de uma geladeira cheia de alimentos, o controle da luz, que me faz sentir o homem mais feliz da Terra. E o melhor, sou um homem livre, vivendo em minha amada Medellín, o lugar perfeito para se viver ou morrer. Medellín, minha amada Medellín, aqui permanecerei, em cima ou embaixo dela, porque de minhas montanhas não sairei jamais, nem vivo, nem morto. Minha redenção. Caminho sozinho pelas ruas da minha amada Medellín. Agora vou armado com a arma mais poderosa que jamais teria imaginado poder empunhar. Avançava com a minha fé e com a mão do meu bom Deus me sustentando. Piso a terra que me deu a vida, com os dulcíssimos aromas e fragrâncias que se desprendem de suas flores. Uma terra que, tempos atrás, em minha cegueira, banhei de sangue e desolação. A cada passo, deixo para trás os episódios mais trágicos, não só de meu país, mas também desse ingênuo sonhador que buscava aventuras.
Meu passado só me conduziu a pensamentos e ações injustificáveis, que provocaram a minha condenação, da qual, creio, não poderia me livrar se não imperassem o amor, a fé, a esperança e o perdão em nossos corações. Um profundo pesar apoderou-se de mim quando senti que o cheiro de sangue e de violência continuavam presentes em meu país. Tomando um delicioso café e olhando através da janela de uma moderna cafeteria, observei quanto de meus compatriotas ainda não descobriram o divino mistério da fé e da esperança, e continuam carregando o absurdo sofrimento humano, com o qual nos acostumaram bandidos e juízes, políticos e pessoas comuns, que no final seguem acompanhados apenas de seu desespero. Muitos me olhavam com indiferença, outros com curiosidade, mas eu desejava intensamente encontrar um mundo novo, repleto de pessoas cheias de amor e desejosas de viver uma nova vida. O tempo passou e segui absorto em meus pensamentos, e consciente daquele homem que vivera na escuridão e havia voltado completamente ferido. Eu causara aquelas feridas com minha má decisão de entrar para o cartel de Medellín, organização na qual lutei as mais atrozes guerras, que me seguiram, inclusive, até um lugar tão inconcebível quanto a prisão, onde minha única meta era sobreviver como um bom guerreiro, e onde, diariamente, tinha de travar a melhor batalha, até o dia em que a mais linda noite caiu sobre a cidade de Valle do Par, com seu firmamento estrelado, algo em que nunca antes tinha me fixado. Não me importavam o tempo, nem a distância, nem aquelas malhas metálicas que não me permitiam ver o céu com clareza. A luz entrou em minha humilde cela e iluminou minha alma, conectando-me com Deus e com o universo. Justo aí, descobri que meu pecado fundamental não havia sido tanto o da guerra ou a maldade, e sim ter estado em total desconexão com Deus. Aquela noite, obtive minha verdadeira vitória. Por fim, dei-me conta de que o que tinha perdido era a graça de Deus. Em minha arrogância, ira e tribulações, e ainda estando em meio a tão más companhias, nas quais prevalecia a lei do mais forte, nunca reneguei a Deus. Voltando às minhas lembranças, enquanto ando por minhas ruas, vem-me à mente como, em meus dias de escuridão, não fui capaz nem de respeitar uma luz vermelha na estrada, por causa de semelhante cegueira. Senti vergonha por mim mesmo e pela sociedade, a qual estive causando dano durante os tempos de guerra, e só queria, do mais profundo do meu coração, pedir perdão. Sentia-me feliz porque agora minha alma tinha aprendido a ver a luz e sabia que eu estava alcançando o equilíbrio social e espiritual que me permitia viver em paz comigo mesmo e com a humanidade. Aquele homem desenfreado já não existia. Usar cinto de segurança, respeitar sinais de trânsito e outras normas de convivência faziam-me sentir-me o homem mais feliz da Terra. Vi que, em minha louca juventude, me equivoquei ao pensar que dinheiro era poder. De volta à minha cidade, cansado das grades e do concreto, doente pelo alvoroço da prisão e seu odor nauseabundo, só Deus, com sua infinita misericórdia, pôde me sustentar. E depois dessa dura lição, trouxe-me de volta às montanhas da minha terra, para desfrutar da imensidão da criação. Em meu novo caminho, acabo de começar a aproveitar os presentes que a vida nos dá, dia após dia. Recebo com alegria o calor do sol, a umidade da chuva, o aroma da vegetação e o canto das aves ao despertar. Também aprecio intensamente a infinita ternura da minha querida arara, que me beija com seu doce bico e, com suas coloridas asas abertas, me convida a caminhar passo a passo em comunhão com Deus, o Espírito Santo, a Virgem Maria e o meu anjo da guarda. Desfazer-se de um espírito violento não é uma tarefa fácil. Isso só é possível com a fé e a esperança. Se um homem conquista o mundo com suas coisas vãs,
Sua condenação será a morte por toda a eternidade, e não haverá fada madrinha que lhe possa proporcionar uma conversão. Uma hora e 45 minutos foi o tempo necessário para Eric Tadeu Ramírez se tornar um homem muito famoso. Seu nome apareceu em inúmeros vídeos do YouTube e reportagens, e para alguns, ele é considerado a pessoa mais inteligente do mundo e talvez muito destemida. Para outros, no entanto, acreditam que ele simplesmente armou para si mesmo o que aconteceu. Então, o que aconteceu com o homem do Texas que se gabou de pegar 50 mil dólares de uma organização mexicana? Bem, vamos descobrir hoje. Existem mais de 1 milhão de maneiras estúpidas de acabar com si mesmo. E no topo dessa longa lista está, provavelmente, desrespeitar uma organização do submundo. Ninguém que já tenha feito isso sobreviveu para contar história. E há uma grande possibilidade de que Eric Tadeu Ramírez não sobreviva a esse episódio também. Tadeu não apenas desrespeitou uma organização, ele subtraiu 50 mil dólares de uma temida organização de contrabando no México, o equivalente a aproximadamente 1 milhão de pesos. Ele também ligou para uma mulher que sabia estar profundamente ligada à organização e se vangloriou de ter enganado a organização. Ele acreditava que estava seguro em terras estadunidenses, protegido de qualquer ato de vingança que a organização quisesse orquestrar contra ele. Então, ele se gabou de seu sucesso. Ele exibiu seu patriotismo e falou descuidadosamente sobre o que fez. Mas ele não apenas se gabou, ele insinuou que a organização era incapaz, vulnerável, penetrável e fraca. Mas até o fim deste vídeo vocês descobrirão que ele estava errado. Realmente, muito errado. Ninguém desrespeita uma organização e sai ileso, nem mesmo se estiver nos Estados Unidos, muito menos a apenas 15 minutos de distância. Ramírez fez a ligação de uma festa de aniversário exatamente às 11 horas da manhã, em 24 de março de 2023, e foi raptado exatamente ao meio-dia e 45 da manhã daquele mesmo dia, em uma caminhonete Dodge Ram azul. Seu rosto assustado tornou-se a última imagem assombrosa dele, capturado um tempo antes de ser levado para Nuevo Laredo, no México, o mesmo lugar onde ele havia feito o furto, e ninguém soube exatamente o que aconteceu com ele. Tudo o que podemos fazer é esperar que ele não acabe como a grande maioria que entra no radar das organizações. Em cada roubo bem sucedido, há sempre uma história por trás e, às vezes, até meses planejando a operação. Eles planejariam a estratégia, a resposta a possíveis resistências e, acima de tudo, pesquisariam seu alvo. E investigar seu alvo é o que determina se você terá sucesso ou se será arrastado para uma caminhonete azul com o rosto assustado. Até o grande general chinês Sun Tzu conhecia esse segredo, e por isso que ele disse: se você conhece a si mesmo, mas não ao inimigo, está destinado à derrota. Ramírez não fez sua lição de casa. Ele com certeza não sabia quem estava enfrentando, porque se soubesse, provavelmente não teria roubado o dinheiro deles, muito menos se gabado disso. E embora ele possa se safar com alguns erros em algumas organizações, ele não pôde implorar pela mesma benevolência ao lidar com a organização do qual roubou, porque com esta organização é sempre um jogo de vida ou queda, para governar ou ser governado. E isso é apenas para os mais fortes. Ramírez foi raptado pela Organização Noroeste, também conhecida como CDN. E se esse nome não te faz arrepiar, você deve saber que eles são um dos muitos descendentes da Organização do Z. Os líderes do Z foram treinados por forças especiais dos Estados Unidos e Israel, e é por isso que ninguém tinha uma resposta para as artimanhas deles. Apenas para deixar claro, essas pessoas são insanas e recusam-se a implementar os métodos diplomáticos típicos das organizações que os antecederam. Se alguém ficar em seu caminho, eles vão acabar com ele sem dó nem piedade. Se forem ameaçados, raptarão e acabarão com as pessoas que ousaram enfrentá-los. Se se sentirem incomodados por uma pessoa ou organização, incendiarão o prédio ou o bairro inteiro por completo. E mesmo que a pessoa não tenha feito absolutamente nada de errado, mas apenas pareça com a pessoa errada, use a própria roupa,
ou esteja no lugar errado na hora errada, eles não hesitarão em agir como animais selvagens. Basicamente, os Z não são o tipo de membros de organização com os quais se pode negociar. Eles não formam alianças e certamente não imploram por respeito. Eles pegam o que querem e quando querem. A organização Noroeste herdou esse modus operandi, elevando-o ao mais alto nível possível. Eles se tornaram invencíveis, intocáveis e quase tão feroz quanto seu mentor. A organização do Noroeste é atualmente a terceira organização mais poderosa no México. Eles estão envolvidos praticamente em todos os tipos de delitos, e o CDN não opera apenas no México. Eles também têm presença operacional em Honduras, Guatemala, Colômbia e até em terras estadunidenses. No entanto, quando o CDN deseja realizar uma operação contra qualquer um de seus inimigos, a organização nem precisa sujar as mãos. Em vez disso, a organização tem uma rede de sicários. Assim como o governo tem seu pessoal militar, essa área bélica do CDN é conhecida como Tropa do Inferno, e seu líder é conhecido como Arco. O Arco foi capturado em Tamaulipas e, após sua prisão, sua equipe iniciou uma troca de balas insana com as forças armadas para forçá-las a libertar seu líder. O irmão Del Arco estava determinado a garantir sua libertação. Portanto, as tropas Del Arco decidiram usar o derramamento de ketchup humano como uma ferramenta para conseguir o que precisavam. Embora o Arco não tenha sido libertado, esse incidente é a prova de que seus homens são capazes de fazer qualquer coisa por seu chefe. Nas áreas dominadas pela Organização Noroeste, as tropas do inferno podem transitar livremente como comboio militar, e fazem isso com muita frequência. Um exemplo explícito foi a emboscada na prefeitura de Vinunion, em Coahuila, no México. Coahuila é uma das cidades vizinhas de Nuevo Laredo, onde o CDN está sediado. Mas, como você pode imaginar, Nuevo Laredo não é suficiente para uma organização tão influente como o CDN. Também não é território suficiente para a insana tropa do inferno. Então, eles queriam expandir, típico de qualquer organização mafiosa. Mas há um problema. A Organização Noroeste não era de pedir. Eles não pediam alianças, nem faziam negócios. Portanto, pedir algumas regiões para controlar estava fora de questão. Eles queriam a cidade inteira e não iriam aceitar um não como resposta. O CDN emboscou a cidade, mirando no local que atrairia mais atenção do governo. Eles atacaram a prefeitura para fazer com que o governo estadual cedesse às suas demandas e anunciasse sua presença na cidade. E deixaram isso muito claro. Mesmo tendo uma baixa de 16 membros como resultado da operação, infelizmente eles conseguiram o que pretendiam fazer. Eles acabaram com 2 civis, além de 4 policiais. E, ao escapar do caos que criaram, levaram consigo um número desconhecido de inocentes, muitos dos quais ainda estão desaparecidos até os dias de hoje. Embora a polícia tenha pego 3 suspeitos que supostamente faziam parte dos raptores, o código de silêncio deles é incomparável, e ninguém sabe se os reféns desaparecidos serão encontrados algum dia. Mas essa nem é a primeira vez que o CDN cria esse tipo de tumulto e caos. Outra demonstração de insanidade da Organização Noroeste e das Tropas do Inferno foi quando divulgaram um vídeo de como lidam com membros rivais. O CDN é tão parecido com o Z que não só são criativos com suas técnicas, mas também são impulsionados por suas emoções ao lidar com seus rivais. O CDN tende a tomar decisões macabras que fazem você se perguntar até onde podem ir suas tendências psicóticas. No início do vídeo, você pode ver, isso mostra o quão militarizados e organizados os CDN são. Após fazer algumas perguntas aos reféns, foi revelado que os 3 homens eram realmente rivais do CJNG, a mesma organização que agora é considerada uma das mais poderosas de todo o México. Lembre-se do quão implacável é o CJNG, comandado por Nemésio. A organização é conhecida apenas por sua animalidade de todos os lados. Com mais de 50 mil membros espalhados pelo mundo, o número de quedas ligadas a esta organização está na casa das milhares. Isso apenas mostra que a organização, que não prende verdadeiramente ninguém, não tem medo de ninguém. E após os membros rivais da organização confessarem de onde eram, a execução começa. Os 3 infratores foram dados de baixa de maneira lenta, e tudo isso aconteceu enquanto os homens ainda estavam respirando.
Agora, esta é a mesma organização da qual Eric Ramírez decidiu roubar dinheiro, ou pior, se gabar, ele conseguiu roubar 50 mil dólares e escapar ileso. No entanto, em vez de ficar de boa e não ficar dando pala, por alguma razão que apenas Ramírez conhece, ele decidiu ligar para um membro da organização do CDN, mas ainda assim, nem mesmo foi a ligação que virou tudo de cabeça para baixo. De fato, os membros da organização teriam ficado enfurecidos com suas palavras, mas ainda assim, não foi o principal desdobramento. A surpresa incrível e esmagadora de todo o jogo foi o fato dele compartilhar sua localização exata com as mesmas pessoas de quem estava tentando fugir. Isso foi a cereja no bolo. Eu consigo imaginar a expressão nos rostos da galera do CDN quando descobriram que Ramírez estava localizado a apenas 15 minutos da fronteira entre as duas cidades, Nuevo Laredo, onde os membros da organização ocupavam, e Laredo, Texas, onde Ramírez estava localizado. Agora, você e eu talvez não saibamos muito sobre roubar de uma organização, mas uma coisa é certa, se você quiser se gabar de um ato que cometeu, deve fazer isso a quilômetros de distância do local do delito, não em um lugar onde os membros da organização estão apenas alguns minutos de distância. Ramírez foi raptado por 3 homens em uma festa noturna. Muitos acreditavam que os membros da organização conseguiram encontrá-lo rastreando seu celular quando ele fez a ligação ou por suas postagens nas redes sociais. As câmeras de segurança nas ruas até capturaram o momento em que Ramírez lutava para escapar enquanto o caminhão ainda estava em movimento. O vídeo, que foi divulgado ao público, mostrou Ramírez abrindo a porta do caminhão e tentando escapar. Seu rosto estava pálido e cheio de medo, e dava para ver o quão assustado ele estava, mas seu vislumbre de liberdade logo desapareceu e os membros da organização o puxaram de volta para o veículo. Em movimento e bateram à porta. Isso nos faz pensar em todas as coisas possíveis que eles poderiam estar fazendo com ele, especialmente porque seu rosto já estava pálido de medo enquanto ele era levado para a sede. Uma coisa é certa, seja lá o que fosse acontecer, ele estava perdido. Meses se passaram e Ramírez não foi encontrado. Embora o FBI tenha capturado um culpado, a investigação voltou ao início porque o indivíduo detido se recusou a abrir o jogo. Isso nos leva às mesmas perguntas. Onde está Ramírez? O que os membros da organização estão fazendo com ele? E ele será encontrado um dia? Para algumas pessoas, o caso de Ramírez traz lembranças dos 4 amigos que viajaram para o México do Texas e deveriam retornar após 10 dias. Eles dirigiram por algumas ruas e esquinas até voltarem à rua principal, e foi quando começou uma troca de balas. Eles pularam para correr, e eles estavam indo para baixo. Embora tenham ido ao México por um procedimento médico, as coisas não correram bem. Uma organização mexicana os confundiu com seus rivais. Os 4 amigos foram perseguidos, encurralados, atacados e forçados para a parte de trás de uma caminhonete preta. Essa troca de balas levou à queda de uma mulher e diversas pessoas foram atingidas por balas perdidas. Mas o que aconteceu depois que foram raptados? O que a organização fez com os estadunidenses depois que foram raptados na cidade fronteiriça de Matamoros? Eles foram levados para um barraco e ficaram lá por dias. Ambos foram intimidados e interrogados, e apesar de serem amigos, eles tiveram que mentir que eram irmãos para escapar desse ileso. Foi só depois que os 2 amigos foram considerados inocentes pela organização que permitiram que eles partissem. No entanto, eles ainda saíram com vida. Já no caso de Oscar Wall, a vida dele foi arruinada porque ele se recusou a pagar uma taxa de extorsão. Oscar é um barbeiro de Miami que costumava morar no México. Durante sua entrevista exclusiva, ele mencionou como sofreu a pressão de extorsão de membros da organização mexicana. Ele disse que estava saindo de uma boate em outubro de 2018, quando ele e seu motorista foram atacados, e o carro foi cercado por 8 homens com rostos cobertos. Eles os pegaram e cobriram seus rostos, e quando Oscar se recusou a ceder, eles foram atrás dele. O motorista de Oscar caiu no local, e Oscar teve a sorte de estar vivo, ou talvez nem foi tanta sorte assim. Ele foi severamente punido, como se tivesse roubado 50 mil dólares deles, quando, na verdade,
Eles é que estavam em uma missão para cobrar dele e obrigá-lo a vender entorpecentes. Em suas próprias palavras, os membros da organização mexicana agiam que nem animais malucos. Foi graças a um policial e sua inteligência que ele conseguiu escapar no meio da noite. Oscar viveu em um abrigo nos Estados Unidos por um ano inteiro antes de poder realmente ser livre novamente. Mas, enquanto a história de Ramirez é um pouco semelhante a essas duas histórias, a diferença é que Ramirez não foi confundido com outra pessoa e não foi extorquido. Ele tirou a grana da organização. Foi um ato imperdoável. E a organização estava determinada a fazê-lo pagar de qualquer forma. Ele poderia ter sido dado de baixa no veículo, assim como o motorista de Oscar, dado que as imagens do vídeo mostravam seu rosto coberto de medo. Há muitos motivos para acreditar que, de fato, ele passou por maus bocados. Algumas de suas roupas foram recuperadas da estrada, onde devem ter caído ou sido jogadas fora. Mas elas não eram apenas roupas comuns. A camisa e a calça que foram recolhidas, infelizmente, estavam encharcadas de ketchup humano. E mesmo que não se saibam de quem é o ketchup, acredito que você mesmo pode ter uma ideia. A organização do Noroeste é conhecida por sua animalidade extrema. E embora toda esperança possa parecer perdida em relação a Ramirez, julgando pelas pistas e pelo tempo que ele permanece desaparecido, isso não significa que a polícia deixará de procurá-lo. Não enquanto ele tem uma família esperando desesperadamente pelo seu retorno. A irmã e a namorada de Eric são as que ligaram para a polícia e relataram o desaparecimento. Supostamente, elas também estavam na festa quando Ramirez foi raptado. Embora não tenham sido as mesmas pessoas que ouviram a ligação telefônica, elas perceberam que ele estava desaparecido e discaram o número de emergência horas depois. Mas já era tarde demais. Ramirez estava a meio caminho das fronteiras do México e ainda mais longe de seu solo estadunidense seguro, mesmo quando tentou escapar do veículo em movimento. Ele foi supostamente puxado de volta para o caminhão e apenas um suspeito foi encontrado no seu caso. Seu nome é Jonathan Cabriales. Ele estava dirigindo a mesma Dodge Ram azul que foi usada no rapto. As placas eram as mesmas e a localização era ainda mais apropriada. Segundo o FBI, o caminhão foi visto novamente por volta das 2 horas da tarde, voltando do México para o Texas pela mesma fronteira. Ramirez foi levado, então Cabriales pode ter deixado Ramirez e imediatamente voltado para o Texas. Um trabalho bem feito? Não exatamente, porque o FBI já estava em seu encalço e sua aparição no mesmo veículo do delito não ajudou sua situação. Mas como temos tanta certeza de que foi Cabriales quem dirigiu o caminhão até o México e que ele não apenas era um laranja que o CDN colocou lá para desviar a atenção dos investigadores? Novos eventos se destacam. Cabriales pode ser um membro da organização ou também pode ser uma vítima. Sua mãe e a avó confirmaram que ele de fato viajou do Texas para o México em 24 de março de 2023. No entanto, ambas afirmaram que estavam preocupadas quando ele fez essa viagem. Cabriales afirmou que haviam mais 3 homens no caminhão com ele quando Ramirez foi raptado. Mas essa não é a única razão que indica que ele sabia do rapto. Ele mesmo testemunhou que estava envolvido no delito também. Durante o interrogatório, Cabriales confessou que estava lá na noite em que Ramirez foi forçado para o veículo e levado para o México. Ele também disse ao FBI que sabia quem era Ramirez. Portanto, é bem possível que Cabriales não fosse apenas um motorista para a organização. Ele não foi chantageado ou forçado pela organização a dirigir a vítima. Ele era um deles, mais um homem da insana organização do Noroeste. E ele também sabia da culpa de Ramirez? Novamente sim. Cabriales disse que sabia que Ramirez roubou $50 mil do CDN. E ele sabia exatamente qual era a missão. Ele estava lá quando Ramirez foi levado e puxado de volta para o veículo. E ele não tinha medo de confessar de jeito nenhum. Mas quando chegou a pergunta mais importante, onde está Ramirez agora? Cabriales ficou calado, não porque não sabia, mas porque não queria contar. Ele jamais poderia quebrar o código de silêncio deles. Ou ele simplesmente era leal demais à organização Noroeste, ou ele possui muito medo de que possam ir atrás dele. Por fim, de qualquer maneira, Cabriales é mais uma pista sem saída e o FBI ainda está procurando por Ramirez. Ninguém tem certeza se Ramirez será encontrado e, se for encontrado,
Ninguém sabe a condição em que ele estará. Bom, família, esse foi mais um episódio daqui do canal. O que, que vocês acharam de toda essa história maluca? Vocês acham que o Ramírez ainda tá por aí? Ou vocês acham que já era pra ele? Bom, deixa aqui embaixo nos comentários que eu quero saber a opinião de vocês. E pra você que ficou até o fim, não esquece de deixar o like, se inscrever e ativar o sino se você ainda não for inscrito. E também, se torne membro do canal, porque é um valorzinho de um café que me ajuda demais. Eu conto muito com o apoio de vocês. E é isso aí, família. Até a próxima! Todos nós já vimos as imagens tensas que estão circulando nas redes sociais sobre a situação do Equador. Múltiplos grupos do submundo insurgiram contra o Estado, colocando em xeque a população civil. Tudo começou quando o líder dos chosneiros, Fito, escapou da prisão, aumentando muito o caos no país. Logo após, o presidente anunciou o estado em exceção, dando início a uma espécie de disputa civil no país. As forças armadas já foram mobilizadas para tentar encerrar essa loucura. Após analisar a situação econômica do Equador, uma conclusão evidente que podemos tirar é que essas dinâmicas do submundo só podem ser explicadas pela intervenção de fatores externos. Estamos falando de organizações estrangeiras que estariam lá movendo os cordões, orientando as máfias locais para expandir sua cadeia de distribuição global. Portanto, hoje responderemos às seguintes perguntas: quem está por trás de tudo isso? Ou melhor, quem são e como eles têm se instalado pouco a pouco no Equador? Fernando Carrion, o professor autor do estudo sobre as máfias na América Latina, sugere que existam cerca de 1.500 grupos do submundo operando no Equador, muitos deles dedicados a atos de baixo impacto, mas há outros que vão além, tentando associar-se com prisões no México, Itália ou Brasil. No Equador, é necessário abordar a influência da máfia albanesa, que chegou a ponto de ter pessoas próximas ao governo com vínculos direto com eles. As investigações do Equador sugerem que a máfia albanesa controla cerca de 40% de todo o contrabando de pó que sai do Equador. Parte desse contrabando vai para a Ásia Central e outra parte para a América do Sul. Desde quando existem esses vínculos? Devemos retroceder até os anos 70 para encontrar os primórdios deles. Naquela época, abriram-se as portas para o comércio ilegal, com o contrabando de cigarros vindo da América do Norte para a Itália e Europa, através dos portos. Naqueles anos, os contrabandistas já possuíam contatos importantes, como a máfia italiana Camorra. Essa relação acabaria desembarcando no que hoje é conhecido como a Rota dos Balcãs. Muitos albaneses emergiram para outros países europeus. Mais de 1,5 milhões de albaneses viviam na Europa, enviando remessas para seu país de origem. Essas remessas eram crucialmente importantes para a Albânia, representando cerca de 12% do PIB, e os negócios que conduziam em muitos casos eram lucrativos, incluindo o contrabando de pessoas e pó até o ano 2000, quando os albaneses já controlavam grande parte do mercado no Reino Unido. Foi aí que eles decidiram dar um salto para a América do Sul. Esse salto ocorreu por meio de suas conexões com as redes italianas. Inicialmente, os albaneses trabalhavam como motoristas para contrabandistas italianos nos portos de Amsterdã e Roterdã, facilitando o recebimento de grandes carregamentos. No entanto, decidiram dar um grande salto e estabelecer conexões diretas com fornecedores da América Latina, especialmente da Colômbia e do Equador. O período crucial foi entre 2008 e 2009, coincidindo com a partida do principal contrabandista albanês do Equador. Essa passagem pela Itália não apenas facilitou o acesso ao mercado sul-americano para os albaneses, mas também removeu outra barreira, a linguística, já que o italiano e o espanhol são idiomas que têm certas semelhanças. Não lhes custou tanto adaptar-se à nova região. E não é apenas a língua. Estamos falando de um território onde é bastante fácil estabelecer-se devido à fragilidade de suas instituições. As instituições frágeis facilitaram a entrada e a mudança de identidade, tornando o Equador um destino perfeito para as máfias dos Balcãs. Os escritórios no Equador são incapazes de verificar a veracidade dos passaportes, pois não há bases de dados, de fotografias ou de impressões digitais, tudo o que é necessário para um bom controle. A corrupção judicial também teve seu papel.
muitos juízes se recusaram a submeter-se a testes como polígrafo ou a revisão de seu patrimônio, e quem ganha com isso são as máfias, reduzindo penas ou, em muitos casos, evitando sentenças. A lavagem de dinheiro por essas máfias foi estimada em cerca de 3 a 5 bilhões de dólares em 2020. Não são dados oficiais, pois evidentemente não possuem um site onde todos possamos verificar livremente suas contas. As operações de lavagem de dinheiro se concentram em atividades econômicas como construção, compra e venda de imóveis, veículos ou criação de empresas pirâmides. Chegaram até mesmo a identificar transações envolvendo a compra e venda de bitcoins. Muitos bancos estão cientes que isso está acontecendo, mas essas operações, na maioria das vezes, não resultam em investigações fiscais. Outro atrativo que não mencionamos é a moeda do Equador, o dólar. A economia dolarizada é uma grande vantagem, pois permite que suas operações sejam denominadas diretamente nesta moeda, evitando assim complicações cambiais. E atenção, isso é apenas um adicional. No México e na Colômbia, sabemos que esse negócio também está presente, e suas economias não são dolarizadas. Os alvos são cidades portuárias para contaminar os containers, escondendo os tóxicos nas mercadorias. E o principal porto é o Porto de Guayaquil, que tem bastante importância, como veremos ao longo deste vídeo. As autoridades são conscientes desse problema, mas devido à proteção excessiva dessas máfias, que estão fortemente equipadas, pouco podem fazer. Muitos desses albaneses se disfarçam de empresários bem-sucedidos, mas evidentemente sua riqueza não provém de investimentos imobiliários e outros tipos de negócios que servem apenas como fachada. É assim que, aos poucos, a máfia albanesa se estabeleceu dentro do Equador. As instituições não conseguiram contê-los e cooperaram estreitamente com as máfias locais. Os equatorianos são empregados como mão de obra barata, seja para facilitar o carregamento da mercadoria ou para obter contatos diretos com a polícia do país. Ambas as máfias se beneficiam e compartilham os lucros obtidos, mas precisam dividir este negócio com outras pessoas, com as quais a máfia italiana não se relaciona tão bem, tem uma presença mais simbólica, focando mais em aspectos logísticos, mas tem pouca presença física na região. Eles garantem que tudo seja cumprido e exploram outras formas de lavar dinheiro, como criptomoedas ou NFTs. Por outro lado, as organizações do México têm presença na região e geram bastante conflito. Segundo o Ministério Público do México, 4 organizações, em particular, Sinaloa, o CJNG, a família Michoacana e o Golfo do México, possuem influências e presença neste país sul-americano. Eles tentam camuflar a mercadoria para que chegue ao seu destino. Isso gera complicação com os grupos locais nesse negócio. As disputas não se limitam apenas a quem tem o melhor preço ou produto, pois todos sabemos como eles podem agir. Isso criou um ambiente de tensão territorial e, em muitos casos, confrontos entre os diversos grupos, algo que interessa muito às organizações do México. O território equatoriano é desejado, pois representa uma rota mais segura do que a Colômbia para chegar aos Estados Unidos. O setor utilizado para esses negócios é a indústria de bananas. As organizações do México armazenam seus produtos provenientes da Colômbia, Peru ou Bolívia, para depois enviá-los a destinos globais, utilizando também o canal do Panamá, como chegamos a mencionar no episódio de Noriega. Mas se você não viu, já clica no card aqui em cima para ficar por dentro de tudo isso. No entanto, as organizações estabelecidas no Equador não estão muito satisfeitas com isso. De acordo com relatórios de inteligência policial, há cerca de 6 grupos competindo no mercado do submundo no Equador. Os Choneros, que mantinham um forte monopólio, perderam grande parte de seu poder em 2019, dando lugar às novas máfias como os Tubarões, os Lobos e os Tigres. Desde então, esses grupos têm estado em constante conflito com os mexicanos, elevando ainda mais os índices de criminalidade no país. E não podemos esquecer do país vizinho, a Colômbia. Historicamente, as rotas de contrabando de mercadorias ocultas da Colômbia seguiam para o norte, passando pela América Central antes de chegar aos Estados Unidos. No entanto, nos últimos anos, novas rotas para o sul têm surgido, com a fronteira colombo-equatoriana se tornando um núcleo importante para o contrabando, abrindo caminhos em direção ao Brasil, África e Ásia. Esta nova rota foi impulsionada, em primeiro lugar, pela redução da demanda dos estadunidenses por algumas das substâncias ilícitas. Elas são letais,
mas, devido às misturas feitas no mercado clandestino, tornam-se ainda mais perigosas, causando milhares de quedas por ano. Isso intensificou a luta contra substâncias ilícitas nos Estados Unidos, levando à busca por novos destinos para enviar a mercadoria. Outro fator que provocou o deslocamento desses grupos para o Equador é a luta do governo colombiano contra eles. A fumigação e erradicação desses cultivos estão levando ao deslocamento em direção ao Equador. Também está o Tratado de Paz recentemente assinado com as Farc, fazendo com que grande parte da organização fique órfã e tenha que buscar outros destinos. Por último, devemos lembrar da reforma realizada por Correa em 2009. Como promessa eleitoral, fechou a base militar estadunidense em Manta, reduzindo drasticamente a segurança do país, pois os recursos que o Equador tem para combater essas máfias são bastante limitados. Isto lhes deu passe livre para agir à vontade. Assim, diferentes gangues têm penetrado no Equador, resultando no caos que estamos testemunhando nos últimos dias, com invasão à maior rede televisiva do país, além de ataques contra civis e militares e uma situação de disputa civil. Por fim, observamos como diversas gangues se estabeleceram. Isso ocorreu devido à sua posição ao frágil governo, desde as máfias albanesas até as próprias máfias equatorianas, colombianas, mexicanas e, em menor medida, as italianas. Todas montaram juntas uma enorme rede de influência que será bastante complicada de desmantelar. E nós daqui do Brasil, torcemos para que as coisas se acalmem e não piorem, e enviamos nossas energias positivas. Bom galera, esse foi mais um episódio daqui do canal. O que, que vocês acham de tudo isso que está acontecendo no Equador? Realmente é mó loucura, é mó insanidade, né? Muita doideira, rede de televisão sendo invadida, ataques por todos os cantos do país. Realmente uma loucura insana. Contudo, eu quero saber também a sua opinião. Deixa aqui embaixo nos comentários. E você que ficou até o fim deste vídeo e não deixou o like, já solta o dedo no like. Você que não é inscrito, já se inscreve e ativa o sino. Considera se tornar membro ou padrinho daqui do canal. Eu também vou estar deixando meu Pix aqui embaixo nos comentários fixados, para caso vocês possam contribuir aqui no canal, qualquer ajuda é válida, família. E eu conto muito com o apoio de vocês. Eu quero mais uma vez agradecer a todos que ficaram comigo até aqui. E é isso aí, família. Até a próxima! Salve família! Se você acompanha e gosta do meu trabalho, eu preciso muito da ajuda de vocês. Dá um pulo lá no Apoia-se e se torne um de nossos investigadores daqui do canal. E para os apoiadores do canal, vão ter diversos brindes para vocês, meus amigos. Então se você quer que esse conteúdo continue rolando, dá um pulo lá no Apoia-se e se torne um de nossos investigadores daqui do canal. Valeu família!